A casa lotada, a Perfato Persianas e Revestimentos, em parceria com o ABD, realizaram uma noite especial para os arquitetos e designers de interiores em Campo Grande e trouxeram pela primeira vez à capital o conceituado fotógrafo Denilson Machado, especialista em fotografias de decoração, para bater um papo com os profissionais da área. Hoje todos os negócios, principalmente a gente que trabalha com decoração, com interiores, com arquitetura, a gente precisa estar sendo visto. E a mídia hoje é fundamental para a nossa profissão, em todos os setores, mas para a nossa profissão é imprescindível a mídia. E ele é um fotógrafo renomado, que está sabendo tudo o que está acontecendo no mundo, no Brasil, nos grandes centros, e que a gente precisa estar aderindo isso também para estar à frente e conquistando novos clientes. A palestra Como Publicar Seus Projetos em Revistas abordou de forma descontraída e esclarecedora diversos conceitos importantes sobre a integração entre fotografia e decoração, com dicas e exemplos de cases de sucesso. A ideia, na verdade, dessa palestra de como publicar seus projetos de revista é para que eles saiam daqui entendendo que eles precisam divulgar melhor o trabalho deles, que eles precisam trabalhar melhor o marketing, porque não basta ser apenas um bom profissional, ser um bom arquiteto, eles precisam trabalhar isso também, mostrar o trabalho dele para o grande público. Durante o evento, ainda rolou algumas surpresas para os participantes. Hoje aqui, além dessa palestra, nós tivemos a premiação da entrega da 12ª edição do livro Janelas, da Hunter Douglas. E nós tivemos aqui a premiação da Janete Padilha, que fez a maior pontuação junto à Hunter Douglas com a Perfato. E ela está nesse livro Janelas e veio aqui nessa noite de hoje, veio de Dourados, para receber a premiação aqui junto com a gente. Também foram sorteados livros de Denilson Machado, da ABD e da Hunter Douglas, com a participação da representante Viviane Zorzetti, que explicou sobre como fazer para ter o trabalho divulgado na próxima edição. Para a participação no livro Decoração de Janelas da Hunter, primeiro você precisa se cadastrar no programa de relacionamento Talent Club da marca. A partir do cadastro, todos os pedidos feitos em revendas Talent Club, como a Perfato Persianas é, vão acumulando pontos. Ao final do ano, os profissionais premiados em todas as categorias ganham também uma página, uma publicação de um trabalho à sua escolha, que ele queira divulgar no nosso livro. Então, anualmente, sai uma nova edição do livro. Então, todos podem participar através do dia a dia dos pedidos junto às nossas revendas autorizadas. E além de promover encontros como esse, a Perfato Persianas e Revestimentos possui um amplo acervo de objetos para enfeitar sua casa. E nós, a Perfato, Persianas e Revestimentos, agora, além dessa parte toda, que nós já estamos no mercado há mais de 10 anos, com as persianas da Hunter Douglas, tapetes ponto e filo, uma variedade muito grande de papéis de parede, que a gente tem hoje uma maior gama de produtos em toda a região Centro-Oeste. Nós estamos num segmento novo para nós, que é a parte de presentes, de linha de casamento, lista de presentes, chabar. E é uma coisa que nós estamos também com muito afinco, com muito coração, com muita vontade de fazer, de estar agregando mais esse segmento à Perfato. Então a Perfato ampliando, e hoje a gente já começa a dizer Perfato Casa, ao invés só de persianas e revestimento, porque aqui você consegue fazer tudo de mais bonito para sua casa.